Moção 70/2017. Envia a moção de repúdio ao deputado federal Glauber Braga. Autor, vereador Carlos Jordi. Justificativa. Moção 70/2017. Justificativa. A seguinte moção tem. Que moção vem repudiar a posição do deputado federal Glauber Braga, PSOL do Rio de Janeiro, em vídeo vinculado pela página do YouTube da Embaixada da República Bolivariana da Venezuela, do Brasil, Simão Bolívar, no qual o deputado defende com veemência a Revolução Bolivariana. Para discutir. Vou dar justificativa do porquê que a gente vai se opor a isso. O deputado Glauber Rocha, que é alvo da crítica do vereador Carlos Jordi, se manifestou para o povo da Venezuela num site da Embaixada da Venezuela no Brasil, se dirigindo ao povo venezuelano e aplaudindo a data de comemoração da Revolução Bolivariana, que é algo de propriedade cultural e faz parte da história do povo. Em relação a isso, Glauber Braga se manifestou no site dirigido ao povo venezuelano e aplaudindo o povo venezuelano pelas conquistas que aquele povo teve. O que o Glauber fez, ao se dirigir ao povo, não tem nada a ver com o apoio do que Maduro está fazendo na Venezuela atualmente. O vereador Paulo Eduardo falou a respeito de processo de luta pela liberdade. Que liberdade? Que liberdade que tem o povo venezuelano nesse momento? O povo está há alguns meses, na verdade anos, definhando, passando por uma grande opressão do Estado. O governo de Maduro, na verdade, continuação do governo de Hugo Chávez, governando de mão de ferro, fazendo o povo passar fome. Eu conheço, eu entro em contato com venezuelanos, inclusive vou fazer um hangout mais para frente com um venezuelano que está vindo para o Brasil, e ele me disse, ele come arroz a semana inteira, carne uma vez na semana. O povo sendo oprimido, foram 26 mortes só nesse último mês, sendo 22 adultos e 4 adolescentes. Como que quer falar que estão brigando? Há liberdade, isso é um processo de obtenção de liberdade na Venezuela. E o vereador Paulo Eduardo também, em determinado dia, me criticou, fui até meio que ridicularizado, falando que eles não eram bolivarianos. Só demonstra a posição do pessoal que eles realmente são bolivarianos. Eles estão defendendo um governo que, além de ser um governo golpista, porque não respeita a vontade democrática da população, é um governo que oprime seu próprio povo, assim como ocorreu em várias oportunidades em que o comunismo tentou se instalar no mundo, assim como Stalin, que matou seu próprio povo. Aqui tem algumas frases do deputado Glauber, no vídeo que ele fez, para vocês terem uma noção de que, na verdade, ele não está fazendo uma saudação pelo dia, né, da revolução, nada disso não. Saudação a todos aqueles que constroem a Revolução Bolivariana. Que o exemplo de Hugo Chávez, que o exemplo de Simão Bolívar venha nos inspirar diariamente. Que respeitem o direito constitucional do presidente Maduro e de todos aqueles que constroem a Venezuela, independente das forças hegemônicas internacionais, possa proceder no seu caminho. Você percebe aqui que, na verdade, essa defesa dos vereadores do PSOL é uma defesa, na verdade, partidária, corporativista. Ou eles são a favor de ditadura, ou um ou outro. Ou eles estão defendendo de forma partidária, ou são a favor de ditadura. Porque adoram falar que não concordam com ditadura, mas quando a ditadura é a favor da ideologia deles, eles se calam. Ou dizem que são a favor. A ditadura que ocorre nesse país, eles não falam nada. Antes eles até diziam abertamente que defendiam a posição do governo de Maduro. Hoje eles já vêm meio que se esquivando, porque sabem que se eles defenderem de forma aberta vão ser criticados. Mas o Glauber Braga defende essa ditadura, defende a morte de pessoas que estão se manifestando contra um governo opressor. Isso sim é um governo opressor. Só que os vereadores, eles querem se solidarizar com a posição dele. Votar contra essa moção de repúdio é votar contra os direitos humanos, é ser a favor de uma ditadura. Eu desafio qualquer um desses vereadores a dizer que não existe ditadura na Venezuela. Eu desafio. Porque também, se fizer isso, a população vai ficar sabendo qual é a posição do PSOL com relação ao governo de Maduro e o governo que tem na Venezuela. Isso é, como eu já disse, uma questão de direitos humanos. E me surpreende também que existam pessoas à frente da Comissão de Direitos Humanos e que não sejam a favor
de repúdio contra a questão da Venezuela, toda opressão de direitos humanos, cerceamento de liberdades individuais que está acontecendo na Venezuela. Obrigado. Em discussão, projeto, a moção número... Está aqui comigo, desculpe. 070-2007. Vereadores que aprovam, permaneçam como estão. Aprovado com os votos contrários do nobre vereador Paulo Eduardo Talíria e Leonardo Giordano.